Eu sempre fui apaixonada por bonecas em EVA. Eu tive muitas dúvidas se eu realmente iria conseguir chegar no resultado que eu tanto sonhava. Mas eu finalmente consegui. Eu construí a Layla. Em busca de fazer o melhor e valorizar ainda mais o EVA que eu tanto amo, eu resolvi explorar vários materiais, ferramentas e experiências que eu fui adquirindo na minha trajetória. Essa transformação começou no coração e se concretizou em uma boneca encantadora. A Layla nasceu para ser uma boneca que qualquer pessoa que ame a arte em EVA possa fazer e brincar, que seja apaixonada e que possa inspirar outras pessoas a se aventurarem nesse mundo de designer de bonecas em EVA. Nela, eu coloquei toda a minha bagagem de experiências, aprendizados, erros e acertos, criações, ideias, tudo para ter esse resultado. Uma boneca em EVA, articulada, com articulações diferenciadas, que pudesse ser feita em um menor tempo e que não perdesse a qualidade, possibilitando também que eu gravasse cada um desses processos e compartilhasse com quem quisesse aprender. Eu desenvolvi o curso DOLART Técnicas Avançadas para sonhadores criativos que amam a arte em EVA, que seja apaixonado por bonecas e que deseja se tornar um designer de bonecas em EVA. Eu compartilhei nesse curso toda a minha bagagem, todos os meus aprendizados, desde o estudo anatômico da boneca, a construção do corpo com a técnica com placa de EVA, a escultura usando espuma expansiva e técnicas variadas que possibilitem o aluno a criar de acordo com os materiais que se sentir mais à vontade. São técnicas que vão tomar o cuidado para que o aluno aprenda de verdade. Eu compartilho não somente os meus acertos, mas também os meus erros. A Layla é uma boneca que nasceu de um sonho e um desejo muito forte de criar bonecas únicas, humanizadas, que valorizassem ainda mais o nosso EVA. Eu tinha o desejo de ser uma designer de bonecas, e o EVA me proporcionou isso, e eu quero dividir isso com você nesse curso, que é o curso DOLART Técnicas Avançadas em EVA. Esse curso, ele tá com uma oferta única e exclusiva. Ele é o último curso da série Bonecas Humanizadas da Escola do EVA Oficial, e ele terá suas inscrições encerradas em breve. O que eu posso te dizer é que este curso vai transformar o seu olhar sobre a arte de fazer bonecas em EVA. Bom, eu comecei esse vídeo contando sobre o meu sonho, sobre a minha paixão por bonecas, e termino fazendo um convite para você embarcar nessa jornada comigo, para que você possa também, assim como eu, se aprofundar nesse mundo cheio de possibilidades, de encantamento e de aprendizado. Fica o meu convite, o meu desejo de que você também realize os seus sonhos e que você também possa passar por essa metamorfose, essa transformação e realizar aquilo que almeja.